A construção sustentável é um conjunto de práticas adotadas antes, durante e após o projeto, com objetivos claros de não prejudicar o meio ambiente, melhorar o conforto térmico, reduzir o consumo de energia para níveis muito baixos e melhorar a qualidade de vida dos habitantes. Este é o tema da Agenda Urbana desta semana. Os edifícios são responsáveis por cerca de 50% de todos os recursos naturais extraídos da terra, cerca de 25% do consumo de água, bem como por cerca de 40% do consumo total de energia, resultando, em média, na produção de cerca de um terço das emissões globais de gases com efeito de estufa e um terço de todos os resíduos gerados. Tudo isto faz do setor dos edifícios o maior poluente da União Europeia. Estes impactos negativos resultam da habitual abordagem baseada numa economia linear que ainda predomina. Por isso, considero que a indústria da construção necessita de mudar o seu paradigma assente num modelo linear e estático de extrair, produzir e descartar para um sistema de economia circular em que cada material é usado e reutilizado ao máximo com o mínimo de desperdício. Para isso, é necessário mudar radicalmente a forma de produzir. A escolha das matérias-primas, o design das componentes dos edifícios e o aproveitamento dos subprodutos dessa indústria são aspectos essenciais deste novo modelo de desenvolvimento económico. A nível europeu, estima-se que a economia circular possa gerar poupanças na ordem dos 600 mil milhões de euros para as empresas, criar 170 mil empregos diretos no setor da gestão de resíduos e contribuir significativamente para a redução das emissões de gases com efeito de estufa. A transição para um ambiente construído circular e dinâmico requer uma abordagem holística e transdisciplinar, bem como várias mudanças sistémicas, impulsionando oportunidades e eliminando barreiras. Sobre esta temática da economia circular no setor da construção, existem vários princípios e conceitos que têm vindo a ser implementados, principalmente aqui no Velho Continente. Contudo, o conceito de edifício reversível é algo muito interessante e ganha um significado acrescido neste âmbito. Na prática, um edifício reversível pode ser adaptado às necessidades e requisitos dos seus utilizadores e facilitar a reutilização de componentes do edifício, no mesmo prédio ou em outras aplicações. Os edifícios reversíveis são projetados e construídos de tal forma que são facilmente desmontados em peças ou componentes menores, independentes, sem causar danos a outras peças e materiais do edifício. Deste modo, o desperdício é evitado e o tempo de vida útil das componentes do edifício é prolongado. Este conceito não se restringe apenas a novos edifícios, mas também é aplicável a projetos de reabilitação. Os edifícios reversíveis são um dos pilares da economia circular na construção, já que a reversibilidade é uma força motriz da circularidade dos materiais de construção e das suas propostas potenciais de múltiplos valores para futuras aplicações. Edifícios reversíveis, economia circular e construção sustentável são novos conceitos que começam a ganhar um grande protagonismo entre nós, para mais numa época em que a sustentabilidade é a palavra de ordem. Votos de uma boa semana para todos!